Salve galera, no vídeo de hoje aconteceu uma coisa muito estranha na noite passada, no qual eu tenho muito que dividir com vocês. O vídeo captado por uma das minhas câmeras mostra uma pessoa praticamente indebilitada, talvez uma senhora ou algo do tipo, que tenta se aproximar, mexendo em alguma das minhas coisas. Eu não sei se ela é uma ladrona ou um ladrão, eu não sei se ela quer realmente alguma coisa, eu realmente não sei. A única coisa que aconteceu é que eu ouvi barulhos. E aparentemente algumas vozes e mulher. O cachorro dos vizinhos começou a latir e rapidamente se calou como se algo tivesse o calado. Acompanhe. Para minha sorte, essa câmera tem som, então eu consigo ouvir algumas coisas. Eu tentei dar um pause na roupa de baixo e deu para ver que realmente parecia algo dos anos 70, em que as pessoas usavam como se fosse um vestido por baixo. Ok, supostamente poderia ser até um espírito que esteja nesse lugar. O último momento mostra a pessoa aparecendo novamente na frente da câmera. Em seguida, ela deita no chão. E dá a impressão que ela usa praticamente um portal para poder mudar de um lugar para o outro, talvez uma dimensão. Não sei dizer realmente para vocês do que se trata isso. E ela fica alguns segundos. E somente a parte que aparece dela, o vulto preto, desaparece. Estranho, galera. Essa já é a parte que eu comecei a gravar o vídeo. Tropa, seguinte, gente. Eu tava ali dentro de casa dormindo. Acordei com os barulhos aqui. E parecia que tinha uma pessoa gritando. Eu preciso dar uma olhada na câmera. Vou dar uma geralzona aqui pra ver se tem alguém. Porque deu a impressão que tinha realmente, galera, alguém aqui em casa. Ultimamente tem acontecido algumas coisas muito complicadas. Então o que é que eu tô pensando? Meu, eu vou dar uma geradona aqui. Pra ver se eu encontro essa pessoa aqui. Se ela estiver querendo bagarrar comigo, o bicho vai pegar. Qualquer coisa, pega um, taca um desse e taca na cabeça da pessoa, mano. Sério, galera. Meu, já é por volta mais ou menos quase 1 da manhã. E tinha uma pessoa aqui, eu sei que tem porque gritou, galera. Fez um barulho, sabe? Tipo, pique que as pessoas assim querem aprontar, querem fazer alguma coisa. Eu tenho certeza, certeza. E os cachorros começaram a latir. Eu vou fazer o seguinte, eu vou dar uma. Mas geralzona aqui em casa. E
Se tiver alguma coisa, galera, eu vou pegar, mano. Eu fiquei muito assustado. Na verdade, eu tô até agora, gente, porque isso foi agora há pouco. Faz o quê? Uns 5 segundos, mais ou menos. Foi tempo que eu levantei uma roupa, porque eu já tava pegando sono. E dormi. Tipo, eu ia dormir, ia descansar. Mano do céu. Sério, galera. Eu preciso acender as luzes. Ah, vou dar uma geral aqui antes com a luz apagada pra ver se eu consigo pegar alguém, alguma coisa. Mano. Ah, sai. Larguei a chave da moto aqui, tropa. Putz, meu. Ai, dá ruim, velho. Deixa eu tirar aqui, meu. Será que é isso que a pessoa tá querendo? Ai, pode ser. Cabuloso que fica aqui, gente, à noite. Ainda bem que tem umas luzes lá embaixo, então já ajuda um pouco. Tô levando essa airsoft aqui só pra assustar mesmo, caso venha aparecer alguém. Tô cismadão mesmo, de verdade. Se tiver algum vídeo aí, galera, se a câmera pegou alguma coisa, eu vou fazer o seguinte, eu vou colocar aqui pra vocês. Tá bom, vou colocar pra vocês aqui. E é isso. Espero que não tenha pegado, porque, mano. Que tenha pegado, na verdade, porque a voz que tem, galera, é tipo uma pessoa querendo me assustar, sabe? Aí eu até dei uma ligada na televisão lá. Falei, meu, vou dar uma. Vou assistir um pouco de televisão aqui. Pra ver se disfarça um pouco o medo. O barulho era bem por aqui, assim, gente. Tipo. E aí parece que caiu alguma coisa. Nossa, os bagulhos no chão aqui, ó. Eu sabia que tinha caído alguma coisa. Tinha alguma coisa. Aí, tropa. Será que pegou alguma coisa? Deixa eu ver aqui. É, tinha uma faca aqui, gente. A faca grande que tava aqui. Caixa de fósforo, um bimbo. Lâmpada. Será que levou alguma coisa daqui? Será que a pessoa acabou roubando alguma coisa assim, gente? Não dá pra mim ter uma certeza. E ó, caderno no chão. Com certeza. Esse é caderno à toa, gente. É tipo caderno na dotação minha aqui. Mas a pessoa tinha que pegar. Nossa, olha aqui, não tem nada de diferente aqui, tipo, nome das pessoas que compraram aqui e tudo mais. E aqui não tem ninguém devendo, gente, então eu poderia dizer que é uma pessoa assim, mas ó, é realmente era uma pessoa que tava aqui. Se eu dou uma olhada aqui pro lado de baixo, cadê a soft? Nossa, galera, eu tô com medo, de verdade, gente. E vocês já viram, já pegou um vídeo esse tempo atrás. Opa! Seu gente, tinha que tinha. Acho que tem alguém aqui, galera. Esses dias eu já tinha gravado de uma pessoa que tava apocalhando com as minhas coisas. Só que parou. Não sei se ela deve assistir meu canal, sei lá, mas. Veio aqui abacalhou, abacalhou e parou. Que susto. Eu vou fazer o seguinte, gente. Agora eu vou voltar lá. Vou acender as luzes. Porque se eu acender as luzes, o que tinha, se tinha alguma coisa, o que tinha, já. Acho que vai se ligar que tem alguém aqui e tudo mais. Se alguém tá querendo aprontar comigo, dessa vez ele vai se dar mal, gente. Cê é louco. Será que eu vou conseguir arrumar aqui com uma mão só? As luzes aqui é tudo verde. Vocês vão ver aqui, gente. Acho que eu nunca mostrei pra vocês ainda. Olha lá. Clareou. Aí, galera. Vou acender isso aqui também, ó.
Aí, ó. Tava bem aqui, gente, pra essa área aqui, ó. Tenho certeza que essa pessoa, ela. Eu não sei, gente. A única certeza que eu tenho é que realmente alguém esteve aqui. A única certeza. Não sei se realmente tá aqui ainda. Oxi. Eu tive a impressão de ver um vulto aqui, galera. Meio precisado aqui assim. De dia é lindo aqui, né, galera? Mas à noite, pelo amor de Deus. É sério, gente. Posso estar enganado, mas eu acho que eu acredito que eu vi um vulto ali, ou alguém eu vi. Oxi, mano, deu medo agora, galera. Você tá doido, gente. Vou fazer o seguinte, tropinha. Deixa eu dar uma olhada aqui só embaixo aqui, só pra ter certeza mesmo. Primeira pessoa já sabe, se ela veio com o intuito de roubar alguma coisa, ela já sabe que eu tô ali. Os cachorros, gente, parou de latir do nada. O que é isso daqui? Capa da minha moto. Deixei ela cedo aqui. Olha que bonita, azul, gente. Nossa, que susto. Bom, galera, eu tô meio cabuloso com acessórios, de verdade mesmo, tô bem pensativo. Pode ser que seja alguém querendo abacalhar comigo, querendo aprontar com as minhas coisas aqui. Mas de todo jeito, gente, eu tenho umas câmeras que tá gravada aqui, vou ver se é, como foi o barulho aqui na frente aqui, mexeu. Eu tenho certeza que a câmera pode ser que tenha pegado, pra vocês verem. A câmera, ela é bem fixadinha ali em cima ali, ó, uma delas. Bem aqui, ó. E aqui eu tomo conta de toda essa área, então pode ser que possivelmente ela tenha pegado alguma coisa. Se pegou, gente, eu vou deixar aqui no início do vídeo pra vocês. Tá bom, tropa? Eu vou ficar mais um tempo acordado aqui também, porque eu quero. Minha mente tá assim, ó. Tá. Tipo. Nossa, vou até acender essa luz aqui. Minha mente tá assim, ó. Tá foda, galera. De verdade mesmo. Ai, meu Deus do céu. Quando eu digo que a minha mente tá foda, é porque eu tô com medo, galera. De verdade. Cagando de medo. Meu Deus. O que é isso aqui? Ah, não. Isso aqui é coisa tua. O que é isso aqui? Ah, isso aqui é meu, galera. Isso aqui é meu. Isso é louco, gente. De verdade, gente. Eu fiquei muito, muito, muito pensativo referente a isso aqui. Ai, ai. Se Deus quiser, não vai ser nada.